Os itinerários afixados nas paradas de ônibus da capital são organizados e com os horários exatos. Mas os 20 minutos de espera estão somente no papel. O usuário sabe muito bem o que acontece na realidade. No ponto itinerário de cada linha indica o horário dos ônibus. A previsão dos intervalos é de até 20 minutos, mas a prática é outra. É preciso muita paciência. Gustavo acompanha a demora do ônibus da linha 170. Ele sai do Recanto do Bosque, via centro, até o setor universitário. Tá bem demorado, não tá batendo com os horários previstos. Nada aí bate? Não. Só propaganda? Só propaganda. Nós acompanhamos quase uma hora da agonia do Gustavo, que só agora conseguiu embarcar para casa. Quem espera os ônibus que vão para o Campus 2 da UFG também precisa de uma aula de paciência. Dizem que passa de 20 minutos, mas eles demoram uns 40, de 40. Sempre atrasam. Além da demora, eles estão sempre lotados. Na administração do ex-prefeito Iris Rezende, foi lançado o sistema de Citybus, um micro-ônibus que garante mais agilidade e conforto. Mas com seus itinerários engessados e caro, a ideia parece que não pegou. Ficamos no ponto e acompanhamos essa realidade. Passo 1, 2, 3 e ninguém embarcou. Sempre mais caro, né? Porque o preço dele é caro. Mas compensaria pagar para ir? Se tivesse, compensaria. Porque a gente chega voando. O atual prefeito também prometeu um transporte coletivo melhor, mas até agora nada. O povo já não aguenta mais. A demanda é muito grande para pouco ônibus e a qualidade do ônibus é péssima. Você tem que sair de madrugada, senão você não consegue. Horário de 7 horas, antes das 7 até 8 horas, você não consegue tomar ônibus.